Vou ter que furar a caixa. Ah, vou ver. Espera aí, espera aí. O que é que se passa aí? O que é que vão dar ali? A Roma? Oi, rapaz, isto dá para descer, está para descer, mas tem que estar para ali, não é para aqui? Não, não vou descer. Já me quero. Estão-te a agarrar, pá, Quem é que vai atravessar isto? Fazer um contrato de direita, cara. Eu vou ficar aqui a meio para segurá-lo. Arruma essa tábua daí, cara. Ei, caralho! Mete os olhinhos, E é de cão, Se eu vou sair daqui, senão a vaqueava toda sou eu. Olha, é melhor. André, entra devagar, tem pedras. Já hesitaste? Tens que ir atrás. Está calado, pá! Está calado! Nosso doutor irmão! Anda lá! Vamos lá! Aqui é que é sabedoria, aqui é subir. Ou entra ainda mais naquele cantinho, ou então. Opa, opa! Outro se eu te vais fazer. Olha, eles dependem de deixar a puta molhar. Que é nova. Não, não quero melhor para mim, foda-se. Ai, ai, Zé. Olha. É para levar a baixo também, não é? Essa é mesmo, roda no ar. Oh, já está, roda no ar. Afinal, é mesmo com roda no ar. Falta um pouco. Ah, cuidado, aí por cima escorrega. É melhor vir aqui em cima que tem aqui essas pedrinhas. Olha, mas dá para vir aqui. Pois, eu era para vir para ali. Olha, de frente. Espera aí que eu vou filmar. Olha, ladrinho. Espera aí que eu vou filmar. Espera aí. É melhor eu sair daqui, já estou a ver. É aquela pedra. Está quase! Estão vendo nós? Desce! No meio da pedra! Desce! Aí já não dói! Não, mas ali só te vi por causa daquela pedra clássica. É! Oh, eu gosto de ver! Então o que é que eu fazer? Agora já está! Olha aqui, daquela pedra, cara! Já estava ali! Mas dá para ir para ali? Dá, vem para ali, creio! É terra! Já descemos merdas muito piores! E já fomos para trás, merda de mim. É verdade. Às vezes acontece. Se hesitar, já não vais a lado nenhum.